Rádio Show está de volta e a banda Titã está na abertura de duas séries atualmente no ar. SOS Emergência e Força Tarefa. Os caras estão podendo, hein? Estão podendo mesmo. Com longa estrada no rock brasileiro e na telinha da Globo, os Titãs são os astros de hoje no quadro Segue a Trilha e eu tive lá com eles. Vamos conferir. Segue a Trilha. Representantes do que há de melhor no rock brasileiro, eles aqui no Segue a Trilha, Titãs, hoje com a gente. Bom, vamos lembrar um pouquinho das trilhas. Hipertensão, 1986 com A.A.U.U. Vocês lembram dessa época? Eu lembro do Cláudio Correia Castro, que ela sempre que ele aparecia, tocava aquele grito, baú. Dava uma loucura, porque era um grito e eram uns velhinhos que faziam... Era muito divertido. Agora, segundo a versão de Pecado Capital, é preciso saber viver. Seja feita de ilusão. Caramba, que responsabilidade, hein? Fazer um arranjo para Roberto e Erasmo. Então acho que é legal, a gente está participando com uma música do Roberto, mas que tem a nossa cara, tem um arranjo nosso, a nossa interpretação da música do Roberto e Erasmo. Agora, Malhação, Ciúme. Calma, Thaís, calma, não é nada disso que você está pensando, calma. Olha o escândalo, hein? E é sempre uma honra estar assim, junto com o Traje, que é uma banda que... muito inventiva, a gente se orgulha muito de fazer parte da mesma geração. E humor, né? Tem um humor fantástico, né? Desejo de Mulher 2002 com Epitáfio. A música que foi do DJ Nicolau, Daniel Del Sarto e Letícia Regiane Alves. Ter visto o sol nascer. E lá ela funcionava como trilha para um caso de amor, né? Esse Epitáfio foi um dos maiores sucessos da nossa carreira toda. Isso também tocou no rádio, fez muito sucesso. Da gente ali se dando força, mais do que nunca, para superar a ausência do Marcelo, a morte dele. As pessoas como elas são. E Alexandre Borges foi agraciado mais uma vez com a música depois de O Beijo do Vampiro em Celebridade 2003-2004 com Enquanto Houver Sol. Obrigada. Deixa eu ver. Quem aqui é noveleiro, acompanha novela, dá tempo de acompanhar? Acho que todo mundo, todo brasileiro vê um pouco de novela, né? Mesmo que involuntariamente. Eu não sou de seguir novelas, mas eu sempre sei o que está acontecendo nas novelas. O fato de eu ter casado com uma atriz de novelas também me fez me aprofundar mais, conhecer inclusive bastidores e o outro lado. Três Irmãs tem uma parceria bacana com Paralamas. Duas músicas entraram nessa novela, que foi O Meu Erro e O Sonífera Ilha. E o Sonífera Ilha foi aquela música lá de trás que a gente fez em 10 minutos. Agora não peça, não me faça promessas, eu não quero te ver. Agora, Caras e Bocas 2009 com Antes de Você, nas cenas de Vicente e Henri Castelli. Nunca me preocupei com... Quanto mais ele sofria, mais tocava a música. Se ele ficasse feliz, a música não tocava mais. Então é uma torcida pra ele se dar mal, pra ele sofrer. Vocês foram tema de abertura de novela em Cama de Gato, Pelo Avesso. E também Porque Eu Sei Que é Amor, trilha sonora dos personagens Alcino e Mari, Isabela Garcia e Carmo Della Vecchia. Em geral, quando você coloca músicas em novela, são daquele teu trabalho mais recente, como é, por exemplo, Porque Eu Sei Que é Amor, que é desse nosso disco mais recente, mas foi uma surpresa, porque era uma música até obscura de um disco de 4 anos atrás, mas foi muito bacana. E aí você vê a força que tem uma novela, né? Que ela ali, como tema de abertura, então você não precisa nem ficar torcendo pra tocar, ela toca mesmo, todo dia, todas as vezes, a cada intervalo é um massacre. E as pessoas, todas passam a identificar uma música que nunca antes sequer tinham reparado. Ainda pulsa. E o SOS Emergência, agora entrando com pulso? É, sentir casou mesmo? Casou demais. Tem tudo a ver com o tema. Hepatite, escarlatina, estupidez. Bom, valeu, queria agradecer a participação de vocês. Valeu, show de bola. Demais. Valeu. Boas lembranças. Ótimo.